nessas últimas semanas a gente andou fazendo um vídeo sobre o meu símbolo, Rogério. Ambos são impressores de litografia. E o meu símbolo tem um filho, chama Rogério, que também é impressor, o qual ele ensinou o ofício. Então eu consegui juntar eles num dia, filmei eles trabalhando juntos há anos, eles vão fazer uma pedra juntos. E a Cláudia já estava fazendo uma série de entrevistas e registros com eles, que a gente também usou no vídeo. Para eles dois, também tem o Paulinho Schmitz, que acabou de chegar, que também é outro homenageado aí da noite. Ele também é impressor e é artista, que é diferente dos outros, o Senhor Rogério, que são mais técnicos, e o Paulinho é impressor e artista. Trabalha no Museu do Trabalho. E com ele a gente fez a mesma coisa também, eu filmei ele trabalhando, a Cláudia fez a filmagem da entrevista. Então, hoje é um dia assim, meio que de comemorar um pouco a gravura, a litografia em geral, e homenagear os impressores, assim, né? E quem faz, quem trabalha com gravura, eles estão aí há muito tempo. Quem trabalha com arte e gravura sabe que é difícil ficar mais de uma década trabalhando com isso. Então eu acho que foi de coração, assim, na verdade, não foi pra mais nada, só uma vontade boa de juntar gente bacana e de homenagear as pessoas que a gente gosta. Então eu vou passar o vídeo. Dentro do ateliê livre, com tudo que é imprensa, pedras, tudo, né? Eu acho que uns 2 anos depois veio o Otávio Pereira, que é um impressor de São Paulo, era gaúcho, mas fez a carreira no São Paulo e fora do Brasil, no Tamarindo, Instituto, que é a meca da litografia no mundo. E aí o Nelsino começou também a trabalhar. Já trabalharam com o Otávio. Mas aí o Otávio deu um impulso assim, começou a trabalhar com papéis muito bons, estrangeiros, a gente não tinha. Eu, antes do Nelsino chegar, eu imprimia minhas letras com um rolo de estilo grande, de borracha assim, imprimia litro assim, não tinha rolo de litro ainda. E o Otávio introduziu toda uma estrutura melhor ali naquela oficina. E o Nelsino, então, pegou muito. 76, eu acho. 76, não, 74 nós começamos no canto, fazia parte depois. Quando eu comecei, que queria desistir. Eu já não aguentava mais, porque eu fazia tudo sozinha, com o outro pedido, deixilo. E fechava tudo. Eu falava para ti, não, não vai desistir, não, vou continuar. Aí o outro fazia, então ele mudou muito a maneira de fazer, com mais qualidade, com material mais apropriado, né? Então, aí outra coisa, Nelsino, que você não falava, essa prensa grande que tem de litro, que usam, não tanto, mas usam, né, Miriam? Na zona, né? Foi uma pessoa, deram uma empresa de Caxias, durante a IGEL. Ele fez, eu acho que durante 3 anos, concurso IGEL de litografia. Exatamente. E nós participávamos ali.
E ele doou, ele ficou com exemplares, né? Dos nossos. A gente fazia seis gravuras. Seis imagens. Em álbuns. Durante 3 anos, eu acho, esse senhor. E doou aquela prensa que ele tinha, o nome dele pessoal, assim, não me lembro. Ele tinha uma gráfica que se modernizou, com Caxias, sim, e tal, e fez essa doação. Essa doação, assim, e aí, quando veio o Otávio fez uma revolução, sim, né? Sim. E o Otávio, ele tinha outra concepção de acidular, de preparar pedra, de não sei o quê. E o Otávio, não, já vamos fazer, fazia tudo no mesmo dia, te lembra? E aí, eu e a Cris, com o Iberê, te lembra, às vezes não queria ir no Man. Então, eles mandavam... Não, já era lá no onde era antes. Lá foi muito pouco tempo. Mas a gente foi. Ele morava ali na Mas aí elas mandavam eu e a Cris levar as pedras. Sim. Mas eu não sabia. Levar a pedra. Eu não participei dessa tortura. Te lembra? A gente levava as pedras pro Iberê desenhar e depois a gente trazia. Ele gostava muito. Quando nós fomos lá para Lopo, o Paulinho foi também nós trabalhávamos. Foi de ajuda, né? Aprendi litografia contigo também. Aprendi litografia contigo. Na Lopo? Eu fui. O lance do Otávio era uma aventura a litografia ali da Lopo. Não tinha equipamento. Em 63? Marcelo Grasso deu um curso aqui em Porto Alegre. No Chico Stock. Eu acho que é uma resposta, assim, pro meu cinto de que bom. Eu acho que tu fez um bom trabalho. Porque o Rogério se mostrou muito reconhecido, agradecido assim, ao Neucindo, né, o pai dele que trouxe ele, enfim. E eu acho que o aprendizado da gravura, da impressão e da gravura, assim, tanto como artista como impressor, porque eu acho que é uma coisa que está o tempo todo misturada ali, né? Há muito tempo atrás, uns anos atrás, logo quando eu estava aprendendo litografia com a Miriam, surgiu esse questionamento de alguém ficar ali substituindo o Rogério. Né? E eu fiquei com ele, observando ele ali, ele me passando algumas coisas, eu acho que mais de um ano. Inclusive, ele deu uma entrevista, ele, o Neucindo, para uma revista local daqui. E no final da entrevista do Rogério, ele comentava, assim, que alguém perguntava para ele, e agora, tu vai passar para o teu filho o conhecimento? E ele falou, olha, eu acho que não, mas tem um rapaz, aí ele cita o meu nome, tem um rapaz que está interessado em aprender. E, só que daí a coisa foi indo, e eu fui para outro lado, mas... Mas acho que tem um complicador nessa história toda, que é a estrutura necessária, né? Não, a estrutura. Precisa de uma prensa, que é uma prensa bem particular. Precisa de um conjunto de pedras que tu não acha em qualquer lugar. Na Chile, no metal, dá para alguém construir uma estrutura autônoma de fazer em casa. Agora o resto não. Vai ter que imprimir um ateliê, ou no Instituto de Artes, ou sei lá, onde mais, no Museu do Trabalho. Ou então, lido sobre alumínio, não é, Marcelo? Eu me preocupo também com o futuro do gravador, não só do impressor. Eu não sei até que ponto nós teremos gravadores trabalhando, né, assim com a gravura como a gente trabalha agora, né? Ficou tão fácil fazer, reproduzir imagem. Eu quero te dar os parabéns, Marcelo, porque eu acho que tu, com esses depoimentos, não é? Tu gravaste uma coisa muito importante, né? Que é o papel dos gravadores, que vai ficar registrado, e esse encontro aqui maravilhoso, assim, entre nós, todos os artistas, né? Eu acho isso muito bacana, te dou os parabéns. Obrigado.